pergunta ela chamou a ocasião aqui para responder. Quando é gringo não tem jeito, às vezes agora a CNN me entrevistar, obedeceu, eu falo, porque é Mr. Bigfoot? Tinha a responsabilidade? E empurra a responsabilidade do pesão. Agora não, agora não dá. Então, nos gringos eu assumo, bato no peito e vambora. Eu acho que assim, eu acho que essa coisa está mal comunicada. O problema também é que o Canadá não